Ora, muito boa tarde, meus amigos. Cá estou de novo para mais um programa, a bombá-los todos, como sempre. E hoje vamos falar de mais um grande filme de terror, que desta vez não é slasher, mas é uma maldição. Expoli com eles todos, literalmente. Bem, esse filme chama-se House on Haunted Hill, A Casa do Passado. Este filme eu fui ver ao cinema em 99, nunca mais me vou esquecer. Gostei à brava deste filme. Faz-me lembrar até aquele que é o 13 Fantasmas. Também tenho para aí. Esse acho que até... Esse tem em Blu-ray ou DVD? Não, esse tem em DVD. Mas este não. Este é Blu-ray. Está aqui. Gandilinco. Regressa à Casa do Passado. Expoli... Ah não, Regressa à Casa do Passado é o 2. Esse também tem aí. Tem alguns por aí. Regressa à Casa do Passado. Tenho que procurar. Só não sei agora onde é que está, senão já falava no próximo programa do 2. Mas depois hei de falar dele. E então, ao nível de extras... Temos trailers, temos making of, temos uma entrevista com o elenco, temos eventos sangrentos, temos as gafes do costume, as tangas do costume, e temos também um sampler, e temos também o comentário e o áudio do realizador, e mais nada. Bem, não tem mais nada aqui. Então, a nível de elenco, temos a Famke Janssen, temos a Ali Larter, o que é que temos aqui mais? Que é o gajo que está aqui. Eu nem consigo ler isto. Epá, as letras são tão pequenas que eles metem nisto, que é uma coisa inacreditável. Inacreditável. Bem. Entrou o Jeffrey Rush nisto também. E... Ah, está aqui. Já consigo ler. É o Tay Diggs também que entra. A Bridget Wilson, que é a gaja que fazia a Sony Blade no Mortal Kombat. Peter Gallagher, Chris Kattan, isto é a turma toda dos gajos que vão para lá para a mansão. Bem, então vamos lá embora à história da Casa do Passado. Uma noite numa casa, $1 milhão, já vão para lá, para a casa, uma casa que antigamente era um antigo hospital de maluquinhos, de malucos. E os gajos, e lá o Jeffrey Rush, é tipo um milionário, e diz, pá, eu dou $1 milhão a quem lá passar uma noite na casa. Quem lá conseguir passar uma noite lá no hospital, ou que era aquilo era um género de um hospício, eu de manhã tenho uma mala aí com $1 milhão que eu vou dar. Só que o gajo pensa que aquilo não está assombrado e aquilo está é tudo assombrado, à patrão. E então, quem aceitar a oferta, pronto, tem que alinhar e tem que lá estar até aquilo acabar. Então aqui, este filme é um remake do filme de 1959, antigo, a expoli com eles todos, do Vincent Price. E então o gajo vai para lá com a mulher dele, que é a Famke Janssen, o Jeffrey Rush, para tentar fazer a vida negra aos outros todos, mas também com umas tretazinhas de susto para ver se mete medo a eles. Pensava ele que aquilo era uma brincadeira, que era como a feira popular que ele outrora tinha construído para fazer o 31 aos gajos todos. Então o instituto lá começa a apoderar-se dos gajos todos, porque anda lá um mal e o Dr. Vanacat, que é interpretado pelo Bruce Campbell, que é tipo um cameo, surpresa. O Vanacat é que é o dono daquilo tudo, é o que fazia os malabarismos e as operações aos gajos todos lá no Instituto dos Malucos. E então os gajos vão começar a ser apanhados para a maldade do Instituto um por um. Que é fixe à brava. Até o 2 é fixe. É tão bom como o primeiro, que o primeiro é que foi para o cinema, o 2 foi logo direto para DVD. Mas eu também tenho esse, também é fixe à brava. E então, pronto, os gajos vão para lá, depois são tipo, são estranhos uns para os outros e não sei o quê. E então o objetivo deles é ganhar $1 milhão, mas depois quando eles começam a ser apanhados um a um e começam a marar todos à patrão, os gajos já nem querem saber do dinheiro, só querem é sair de lá. O problema é que o maluco, que é o milionário, quando eles entram, puxa uma manivela da sala das máquinas daquilo e aquilo começa a acelerar aquilo tudo. E então só podem sair no outro dia de manhã, que é quando aquilo abre. O problema é que o espírito lá daquilo começa a matá-los todos à rei e tranca mesmo aquilo tudo e já ninguém saia de lá. E depois eles vão ter que encontrar a saída. E há sempre gente que nunca viu, também não estou para estar aqui a contar mais, mas as mortes são má patrão e o filme é mesmo bom. E agarra muito também. Por isso vocês já sabem, Evil Loves to Party, é mesmo assim, há bombá-los todos à rei. Isto é um grande filme, isto agarra bem. Lembro que fui ver isso ao cinema e fiquei todo maluco. Saí de lá, mesmo, bem, isto é quê? Gostei à brava, disse logo na altura, vou comprar em DVD quando sair. Mas pronto. Aí está, House on Haunted Hill, A Casa do Passado, expoli com eles todos. Aí está um grande filme, um grande clássico, com um bom elenco e com bons extras e tudo. Legendas em espanhol, infelizmente, é o que há.
mas é um bom filme. Por isso, de mim, da turma toda, nós nos despedimos em alta como sempre. Grande abraço e até ao próximo programa. Fiquem bem.